Bom dia. Bom, tudo começou, né, mais de 10 anos atrás, com uma grande questão. Como psicóloga, a gente tem um trabalho muito voltado para os direitos humanos, né, e que, vamos dizer assim, a gente sente dentro do consultório muitas angústias, muitas ansiedades, muitas frustrações, né, e que a população LGBT começou a se manifestar dentro de consultório. Né? E aí, o que, que acaba acontecendo? A gente vai evoluindo para se especializar, para ganhar conhecimento científico, né? E começar a trabalhar essa população para que ela se sinta bem, porque esse é o grande objetivo da psicologia, é o bem-estar psicossocial. Né? Então, a partir disso, a gente começou a montar o que a gente chama hoje desse programa pró-diversidade. Né, que é uma integralidade na assistência e uma reinserção social dessa população que, ao longo de milênios aí, eu acho, que, vamos dizer assim, sofreu na pele, né, uma pressão social, um preconceito e, bom, basta ver que a gente teve há pouco tempo o projeto Cura Gay, né, que é uma coisa que a gente sabe como profissional da área que isso é impossível, cura gay não existe. Por quê? Porque orientação sexual é algo que já nasce com a pessoa, né? Então, se, da onde que veio, não sabemos ainda com clareza, mas muitos estudos estão sendo empreendidos justamente para a gente considerar essas possibilidades de orientação sexual, né? E de identidade de gênero, que não culpabilize a população LGBT, porque o preconceito existe por quê? Existe uma culpabilização, existe uma falta de, vamos dizer assim, de consideração pelo ser humano, né? Então eu vejo a pessoa como o que ela se apresenta na sociedade e sem, vamos dizer assim, sem considerar que ela é um ser humano. Qual a maior dificuldade dessas pessoas se interagir ou se inserir na sociedade? Como você, psicóloga, vem estudando, como você vê a maior dificuldade deles para conseguir aí se inserir e também se interagir com a sociedade? Bom, a sociedade ela é heteronormativa, né? Então, todo mundo tem que nascer homem ou mulherzinha e ser heterossexual, ter filhinhos, casarem, né? Então, a gente tem um padrão de referência, tá? Só que a gente desconsidera com isso, né, as diferenças ou a diversidade na identidade de gênero, na orientação sexual, inclusive no sexo biológico, porque nós temos estudos sobre intersexo, né? Então, o que que acontece? Essas pessoas, pelo padrão heteronormativo, elas rejeitam aquilo que é diferente. Jornal DBC Web.